é que eu tô ficando cada vez melhor. Eu tô ficando cada vez melhor, me recuperando das minhas feridas e cicatrizes que ficaram pra trás. E eu superei meus mestres e mostrei a meus mestres que isso foi um aprendizado, mas tá bom, eu vou seguir sozinho. Era. Pra onde você me levou? Tinha espinhos e eu flutuei. Tinha espinhos e eu voei. Tinha espinhos e eu me sobressaí. Fui estratégico, temático. No campo eu dominei, passa a bola pra mim. Eu fiquei melhor cada vez. Estou melhor cada vez mais. Estou melhor cada vez. Cada vez mais forte e melhor. Forte eu fiquei, forte e forte. Fico da sua fraqueza, eu fiquei forte nessa fortaleza. Mostrei pra você que isso foi um passo em falso e você caiu. Não acreditam que isso poderia ser uma saída pra você. Se você não se dá, se tu excita, tá. Você tá do mesmo jeito, não evoluiu, porque não conseguiu sair do casulo. Este mundo de pedra te prenderá. Se você suficientemente se entende, compreende que isso poderia te salvar. Guarda o que você deixou pra trás. Fica com agora que importa mais. Essa poeira que cobriu tudo, e esse furacão que acabou com tudo, e esses monstros que eu dominei. Eu botei uma coleira, eu fiquei mais forte nesse ringue. Não sou Rolo Fury, quer me dá nocaute, me chame de John Jones, é. Sangrar, não se supercílio. E esse sol que caiu, esse sol que caiu. Quem foi enxugar Alibaba? Eu me vi como um deus. Já no metade deles, eu subi tipo um monte olimpo. Não era aquilo, não existia nada. Não era verdade, aquilo não era verdade, eu fui no Monte Olimpo.